Nós temos que entender que nós não podemos nos contaminar. Não precisamos nos contaminar com as músicas do mundo. Não precisamos das roupas do mundo, da música do mundo, daquilo que o mundo está oferecendo. Sabe por quê? Nós temos louvores lindos para louvar ao Senhor. Podemos dançar, nos alegrar, sem pecar, sem nos contaminar. Amém, crianças? Então, a dança de Miriam vai ensinar isso para a gente. Que não precisamos. O que o mundo oferece é lixo. Nós temos algo muito melhor, não é verdade? Então, vai lá, Miriam. Dança com eles a dança de Miriam. Pra louvar a Deus, tem que abrir o coração.